É assim que começa o Crazy Day? Declara aberto o Crazy Day do Brasileiro de Andu. Pega a teta pra nós ir com a mamãe agora. Quem que incentivou? Só dei ideia. Não incentivei não. Pai que incentivou, só ideia. Vamos lá. Vamos lá mostrar a mamãe agora. Mamãe! Vamos mostrar pra mamãe, mamãe quer ver. Vamos lá. Vai! Olha as pernas dele. Onde que ele tava, Thiago? Pergunta pro meu. Ô, onde que ele tava? Minha mulher tá perguntando onde meu filho tava. Eu não vou me meter nessa, não. De jeito nenhum. Eu não sei onde que ele tava. Onde que meu filho tava? Onde que você incentivou meu filho aí? Mal acompanhado, com força, viu? É. Olha lá, a carinha de Thiago. Ô, Thiago, olha o sapato dele. Não, olha a calça dele. Olha a calça dele. Thiago. Olha o cheiro. Sente o cheirinho. Conta só o que que é. É esgoto. Fala só por que que tá molhado. Aí. Dá um abraço, mamãe. É. Vai, vai. Tá tudo sujo, você tá tudo cagado. Senta aí. Tomando bronca lá. Me ajuda a tirar isso. Não, e agora pisa com o pé molhado na grama. Nossa. Não, filma a milanesa que ele filmou. Agora sim! Vai, segura ali assim, ó! Aí! Esse pai eu vou te falar, viu? Tem um pai desse aí. Faz segura ali assim, ó! A língua, ó! Ainda! Nosso piloto BC-11, o Bruninho pediu pra te entrevistar, dizer se você tá com muita saudade dele. Eu? É. Tô não, pô. Tá não? Tá doido. E você vai pra Itália também? Se Deus quiser, um dia eu vou, né? E vai atropelar o Bruno, passar no pescoço dele? Tá doido. Não, temos que colocar o negócio aqui em risco, rapaz. Ah, então se você quiser, eu atropelo, velho. Fala pra ele assim, ó. Vai preparando, você tá ficando velho cada ano que passa e eu tô ficando pro cada ano que passa. Rapaz, você começar a ficar velho aí, eu começar a treinar, vamos ver o que vai dar, né, doido? Aí, galera, ó. Promessa aqui da equipe BC-11, da equipe do Bruno Crivellin. Daqui um dia tá na Itália, então. Te vejo lá. É nóis. Manda um beijo pras gatas. Nossa senhora, Deus do céu. E aí, você como chefe de equipe, o que você acha disso? Eu acho que vocês não foram claros, assim. Vocês ficaram fugindo do assunto. Qual que era o assunto? Ele é a aposentadoria do Bruninho, pô. Tem que jogar na lata logo. Vocês viram aí como é que o Bruno é esperto, né? Ele já viu que os... Ah, não tá pegando o áudio? Ó, oh, desculpa. Aí. Deixa eu ver isso aqui, velho. Isso é sério mesmo? É o dinheiro que deu pro programa comprar o microfone. Isso foi o patrocínio que a gente deu? Virou patrocínio Edgers. Ó. Oh. Não, na verdade, tem que fazer propaganda esse microfone aqui. Foi uma doação do programa Motocross Podcast, que doou pra gente. Então, a única coisa que deu pra fazer foi através de doação. Mas tá bom, porque a gente não tinha microfone. Agora, olha como é que a entrevista fica mais séria agora. O que você fez com seu menino, velho? Aquela sujeirada toda ali, bicho? Você sabe que brotou a menininha lá na tua casa. É, eu não quero falar sobre isso de jeito nenhum, velho. Tá com 3 semanas? 3 semanas, a diferença vai dar perfeito, idade, porque é, na hora que igual. Ela tiver com 18, o meu tá com 20. Não, meu medo não é teu menino. Teu menino tudo bem pra mim. Meu medo é o seguinte, imagina eu acordar domingo cedo, velho, descer as escadas de casa e tá um folgado desse aqui. Natal, véspera de Natal. Véspera Ô, sogrão, de Natal. O que que tem, não, janta. Não. Seu menino, tudo bem. Vai ser um agregado. Vai ser um orgulho. O agregado daqui a pouco. Não, de jeito nenhum. E aí, como é que tá? Final de semana satisfatório pro time Honda? Foi muito bom. A gente teve algumas dificuldades. Fala mais perto do áudio. É, eu vou segurar então, segura, que eu fico mais assim. É melhor isso. Ou não? Uma mão só. Então. Não, foi um bom final de semana, tá? Difícil falar sério é com difícil, isso aqui, né? Mas concentra, cara. Concentra. Não, o final de semana foi bom, cara. Não, o Calafate tá num nível muito bom aqui dentro do campeonato, né? Então a gente está bem satisfeito com os resultados dele. O Onça também vem evoluindo a cada etapa e terminou muito bem o final de semana. O Branquinho se consolidou como um cara top 5 hoje de nacional, né? Que é sensacional. E a Bárbara de volta também. A gente já estava com saudade dela e já voltou vencendo, né?
Então, cara, tudo sensacional, né? 100% o time tá, aproveitamento time Honda. O time tá muito bem entrosado, sabe? A gente tá numa fase muito positiva, então só felicidade. Dá uma força pra mim, a gente tá começando um trabalho agora no site showradical.com. Não sei se você já ouviu falar. Sei. Divulga, fala pra galera entrar lá no final do dia pra ver a matéria, os resultados. No site? Showradical.com. Tá como começando? É que chama? Show Radical, show de música radical de manobra.com. Showradical.com. Depois acessa então lá. É www.showradical.com. Showradical.com.com só. Oh, muito bom, acesso constantemente. É showradical.com. Muito bom. Oh, pode entrar. É nóis. Tá louco. Cordeiro, pode pegar também? Claro. Aí, depois põe aí, arroba a equipe, tá gravando? É arroba a equipe BC11, oferecimento aí, aqui ó, Instagram, arroba a equipe BC11. Não, o churrasco é aqui, velho. Olha o churrasco aqui, quem tá bancando é aqui. Aqui lá no bar. É, pô, fala sério. Vamos aproveitar, né, porque aí já não vai vir com a história de janta não, já comeu, hein? Já comeu hoje, hein? Como é que chama o programa? Crazy Day. De onde você assiste Crazy Day? Qual estado? Lá do Rio. Lá do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Você assiste Crazy Day de qual estado? Lá de Minas Gerais. Lá de Minas Gerais. Você assiste Crazy Day de qual estado? São Paulo. Esquece, filho. Esquece. Internacional. Agora entrevistar aqui. Você assiste de qual estado? Hã? De qual estado? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro? Você assiste na mesma conta que ele, então. Na mesma conta que ele. Então você nem paga pra assistir, você assiste hackeado. É hackeado. Rio de Janeiro é hackeado, tudo pirado. Agora aqui direto com a diretoria. Fale. O áudio tá ok aí? O áudio tá ok? Perfeito. Só fala mais próximo por causa pra... É assim, tá bom? Como é que foi o final de semana da TM aí com as novas motos? Não, foi uma estreia muito boa. A gente começou um campeonato bem e estamos na luta atrás de ponto, né? Peraí, você tá afastando o microfone, deve ficar forte, tá ficando ruim. Eu não consigo falar. Você tá nervoso? Eu fico muito. É muita mídia, né? Só pra finalizar, as novas motos TM estão disponíveis por onde? Quem quer comprar uma moto TM, onde chama? Hoje dá pra entrar no site que é tmracingmotos.com.br, o Instagram que é tmracingbrasil. E entrar em contato com a gente lá que a gente vai responder e dar o melhor atendimento possível. E muito em breve, TM Race vai ter um anúncio no site Show Radical, que só falta isso. Eu tô com fé em Deus que vai dar certo. Não, com certeza. É nóis, valeu. Valeu. Tá? Deixar um abraço aqui exclusivo pra galera do Aracruz Off-Road. Parabéns pela prova, parabéns pelas trilhas. E Bruno, eu sei que você tá assistindo, tem um cara que vai te mandar um abraço. Ei, meu filho, primeiro Deus te abençoe. Estamos aqui sentindo muito sua falta, mas feliz porque você está aí nos representando. O pai quase chorou, filho, viu? Imagina se, ó, o microfone rosa ele emocionou. Se o microfone fosse preto, ele tinha chorado. Aí, com certeza, né? Ó, parabéns, viu, valeu, galera? Valeu. Capixaba de Enduro, Aracruz Off-Road. Obrigado. Prazer estar aqui, primeira vez nossa, estreando o nosso microfone. Isso aí. Valeu. O que acontece quando os caras grandão, fortão assim, falam no microfone cor-de-rosa? Rapaz, eu não sei, velho. Eu acho que o cara se transforma. Você tem polo? Volkswagen não, polo? Não, tá doido, não. O cara que tem Volkswagen Polo é viado, não é? É, com certeza. Você sabia que o cara que tá te filmando tem um polo? Meu Deus do céu, não, você já andou de polo? Pesquisa aqui em Aracruz, já andou de polo? Eu andei de polo e senti uma sensação meio diferente, entendeu? É complicado, cara. Poxa, cara, é complicado. Você gostou do microfone Crazy Day? É uma estreia oficial hoje, aqui em Aracruz. Hoje eu tenho um Jetta. Aí eu treino diferente, entendeu? Sabe como é que é a parada? Entendeu ou não entendeu, Márcio? Eu também tenho. Ah, aqui tem um Jetta. E o cara que... microfone. Tá meio estranho esse negócio aqui. Tá meio estranho. Filmar aqui o telão. Um dos grandes responsáveis aí pelo Campeonato Brasileiro. Fala, tá perto do microfone, senão não vai... O áudio tá ruim? Tá bom, agora tá bom. Tá bom agora? Oi, testando. Zelão, a galera falou assim que você é um cara que é o grande responsável pelo Enduro aqui em Aracruz, que você se emociona muito. A gente queria ver se isso é verdade, que você se emociona. Claro que não!
primeiro lugar, parabéns pela prova. Para nós é uma honra estar aqui, o Show Radical, a ADS Productions. É a nossa primeira vez no estado. E, cara, eu fiquei impressionado com o Aracruz. Eu já acompanhava o nome da cidade por vocês, pela equipe PC11, pelo Bruno Crivelin, brasileiro de Enduro. Agora tá aqui e sentir energia de perto. As especiais, praticamente no centro da cidade. Você vê que é uma cidade que respira o off-road, cara. Isso é massa demais. Tô muito feliz de estar aqui hoje. Bom, cara, pra gente, ô Thiago e André, é um prazer receber vocês aqui, entendeu? A gente sempre batalha muito para fazer o melhor possível para os pilotos, entendeu? E, cara, a gente tem um respaldo da população, a gente tem um respaldo da prefeitura municipal e, cara, todo mundo trabalha em conjunto e, graças a Deus, esse ano eu acho que foi um sucesso. Pelo menos a gente está recebendo bastante elogios, então deu tudo certo, isso que é mais importante. Em outras etapas que a gente vê, teve etapa que a gente veio com as pit bikes, a gente não podia sair com as pit bikes na rua, a polícia não dava autorização. Aqui a gente viu que estava o trânsito todo controlado, a polícia trabalhando em conjunto com o evento para que as motos pudessem transitar na via pública, lógico, todo mundo respeitando as leis de trânsito, mas funcionou perfeitamente e, cara, foi maravilhoso. Então, de parabéns. Mais. Obrigado pela oportunidade de nós estar aqui. E parabéns pelo seu piloto, opa, viu? Obrigado. Seu piloto tá todos comigo, os meninos aqui, né? Os meninos da PC1. O futuro do Enduro tá nas categorias de base. É, e o Bruno é bem esperto, né? O Bruno tô aqui, o Bruno já pega e vai garantindo a aposentadoria deles. Manda um abraço pro Bruno aí. Ô, Mané! Um abração, guri, viado! Primeiro filme aqui, ó. Filma aqui, ó. Agora filma atrás do você. Nossa, mano! Tá chovendo, tá chovendo. Qual desses aqui é o seu namorado? Eles são dos meus filhos. Ah, são seus filhos? É. E qual que é o seu namorado? Não, namorado tem não. Você não tá namorando por enquanto? Não. Tá solteiro? Solteiro. Então pede, manda pros rapazes aí que quiserem namorar com você, mandar uma mensagem pro seu Instagram. Logo dia dos namorados. Arroba. Chamar os rapazes. Arroba. Arroba Jean Norage. Então o rapaz que gosta de moto. Bota. Por quê? Tem fake news aí no meio. Chama o Patrick lá. Já grita o Patrick. Pergunta de novo se ele tá solteiro. Parece fiado. O que faz o cara ter um apetite desse? Rapaz, a puberdade. A puberdade. A puberdade. Você pratica muito soltar papagaio? Rapaz, até que não, só de vez em quando. Que bom porco do bicho. Ô, tá no talento. Sério com você aí, como é que foi a prova aí pra você hoje? Mas é sério mesmo? É sério? Não acreditei, não. Não, não acreditei, mas é sério. Olha o microfone pra ver se é sério. Ah, não tem jeito de ser sério, Jô Radical. Pega o microfone, pega o microfone. Fala, negos, véi. Provinha hoje, muito legal, divertido aqui, Espírito Santo, né? E fazer parte do Crazy Day é sonho de todo piloto aí, né? Só nego doido tem aqui. Ô, nego doido, não deu pra nós ir no Belo Vale, hein? Eu com o DS tava sempre brasileiro de motocross. Não, não, isso não era, essa não era desculpa, não. Falaram assim que você não tava de férias. Não, não, tava. Não, mas no próximo ano eu vou pra Belo Vale. Eu achei muito bonita a prova. Acompanhamos o menino, o Vitor. Nossa. O Vitor, eu tô com o restinho. Acompanhamos o Vitor e o Rafa que fizeram a cobertura pro Show Radical lá. Vimos, cara, top, né? É a trilha do Nego Velho, né? Não, o trilha do Nego Velho é mexerica, todo mundo chupou pra caralho mexerica lá. Eu vi que o Nego Velho passou reto lá. Ô, Nego Velho, saiu uns vídeos seu virando você no pescoço lá. Nego Velho, não queria marcar meu tempo, eu falei, eu vou pagar de doido, velho. Vai ter que tirar meu tempo, que eu quero dar um jaraca na minha cidade nessa tigrada. Ué, tá louco. Meti tempo lá, filho. E o Nego Velho não valeu lá, porque era dono do evento. Não, não, é... Falou que eu tava treinando demais lá, sabia tudo, não podia. Então é isso aí, nego, velho. Devolve meu microfone que eu... Valeu, esse aí é sucesso. Esse aqui é sucesso, é nóis. Show Radical. Ô, vem cá você também. Ô, que bom que você voltou a andar de moto, né, velho? Valeu. Fiquei satisfeito de ver você aí. É? Que bom. Manda um beijo pra sua esposa que não tá aqui hoje, que é Dia dos Namorados. Beijo, minha linda. Fala assim, hoje é Dia dos Namorados e eu decidi ficar com meu grande amor. É, meu grande amor. Que é a moto. É, mas é quando fica com a gente, ela sabe disso, né? Que ela não, vai passar sabe, por isso. Elas aceitam, né? Então, mas fala uma declaração de amor pra ela aí. Fala que você vai mandar um pix amanhã cedo. A mulher é sua? Não. Não vai mandar um pix? Sem dinheiro. Ah. Não vai dar. É nóis. É nóis. Não. Vem cá. Não, fica aqui do meu lado, eu vou ficar no meio, Ó, o microfone é zoado, mas a entrevista é séria. Tá bom. Eu assisti esse moleque aqui,
acho que, deixa eu ver, deve ter uns 3 anos atrás, 4 anos, que eu fui no Brasileiro de Enduro, que eu ia pelejando pra eles me notar, pra eles me dar uma chance de eu vir trabalhar aqui, sei, né? Sei, mas eu sei o cara. E, acho que 4, 3, acho que é uns 3 anos atrás, primeira vez que eu vi ele, vocês pelejando, a motinha quebrava, sem apoio, ralando. E eu vim aqui pra falar uma coisa que eu pensei hoje no meio do especial, eu ia falar isso em off, mas como o Crazy Day tá aqui, eu vou falar aqui. Eu sou um bobo que mexe e anda atrás de moto faz 15 anos. Eu vou falar uma besteira pra você na frente do seu pai. Em mais 2 anos, você vai ser o grande nome do Enduro brasileiro. Você tá doido, se Deus quiser. É muita luta, né? Mas vale a pena. Pode chorar, pai. Não, vale a pena. Pode chorar, vocês são batalhador. Eu sou fã de vocês. Eu assisti o começo da luta, eu falei com o André. A primeira vez que o André veio, o André não sabia quem era quem. Eu mostrei o Lucianinho, falei, esse menino anda direitinho de moto, esforça, luta, o pai dele rala pra cacete. E hoje que o moleque tá andando de moto, o caminho que tá seguindo, a cabeça que tá seguindo, tá bonito de ver. Obrigado. E os resultados estão aparecendo, e igual eu falei, eu sou um bobo que entende alguma coisinha de moto. Pelo menos olhar de fora eu sei, não posso saber fazer, mas sei olhar. E eu vou falar uma coisa com você. Só seguir o caminho, só seguir o caminho e aguardar. Você viu? Pode falar de história, né? Você pode. Eu já vi alguns caras dando certo aí. Então, era só isso. Era pra ser zoado, mas... Valeu. Obrigado. Manda um beijo pras gatas aí. Não, manda um beijo pra minha gata, Isabel, e ela vai seguir. E ela assiste o Presidente. Tá? Aí, tá vendo como é que ela chama? É, Isabel. Manda um pix pra ela amanhã. É isso. Não. Que é o amor que eu tenho por ela. Não, mas tem um par de sapatos seu que ficou lá em casa. Minha irmã pediu pra você pegar na última vez que você treinou lá. Aí tem um par, é o Nike das coisinhas azul e tem duas cuecas também. Você tá doido? Aí da próxima vez que você for lá treinar, leva embora. Não, amor, isso é mentira, pelo amor de Deus. E ela tá lá, tá? O bicho tá pegando, meu lado. Dias da morada, você tá igual o Lolo. O Lolo ainda falou que ele vai mandar o Pix. Lindo brasileiro, de Deus, soltou uma foto minha com a menina da MS. Aí o pau quebrou. Esse aqui tá na mesma, viu? É. Mas minha mulher tá aqui, ó. Como é que é? Isabel, não preocupa não, que se eu tivesse o tanto de dinheiro que o André acha que eu tenho e pegasse o tanto de mulher que minha mulher acha que eu pego, eu era no chão. Nós não tem dinheiro, não pega ninguém, fica tranquilo. Ah, ele é o bichão. É nóis. Nossa, olha o dedo do pé do rapaz. Dedão. Você tá rindo do nosso microfone? Não. Você tá achando jamais. Que você tá achando que a entrevista é zoada? Não. A entrevista é séria. Aí galera, grande Cezinha, conhecemos esse louco aqui, tem mais de 10 anos do motocross. Depois de 10 anos, bem mais. Tá um maduro. E daqui nós vamos se encontrar velhinho nos encontros de Harley Davidson. Se Deus quiser. Feliz demais. Lembro do Thiagão em Poços de Caldas, cara. 2009, eu acho, 2010. No Fiori. Era magro. Entregando jornal, era magro. Andava pra caralho. Oh, feliz demais, valeu demais, galera. Tamo aí participando do Brasileiro de Enduro. E o motocross? Feliz. Jogou fora? Cara, tava até andando, às vezes anda um pouquinho, mas o Enduro, a gente viaja, eu consigo andar mais de moto, né? Tipo, no motocross, às vezes você treina 10, 15 minutos de manhã, 10, 15 minutos da tarde e pronto, acabou. No Enduro, pelo menos, você anda de moto. Dois dias bem andado. Então fica a dica aí, você que tá indo nas corridas, anda muito pouco motocross, vem pro Enduro, tá vendo? Valeu, Zé. Valeu demais, galera. Obrigadão, hein? Valeu. É nóis. Junto com a galera. Malu, só um minuto, só entrevistar o senhor aqui. Não pode parar o seu serviço, só um minuto pra dar uma entrevista pra nós aqui. Pode. O que você vai falar? Pô, eu vou falar. É, ué. E o Pritinho? Foi bom, graças a Deus. Cada dia tá crescendo mais dentro do Enduro. Hoje fez uma prova com menos. Eu posso anunciar no show radical que o Pretinho agora é só do Enduro? Pode. Tá, pode anunciar? Pode. E daqui a pouco vai ter mais notícia boa lá no show radical? Tem. Fala pra galera ficar acompanhando lá. O Pretinho vai estar lá, se Deus quiser. Pô, mas se você fala, você estraga minha notícia, agora pra que eu vou falar? É verdade, senhor. Como é que você fala um trem desse? Mas... Eu tampo na edição. Vai pip! O que você achou do nosso microfone? Espetacular, tá? Bom demais. Eu não tinha nem reparado ainda. Reparei. Que... Reparou? Uhum. É que você é macho pra valer. Verdade. É, ué. Ô, Joaquim, é verdade isso tudo que teu pai falou? Vamos agradecer. É, ué. Patrocinadores Master do campeonato. Patrick, vem cá dar uma entrevista séria aqui. Manda um recado pro Fábio Santos. Oi.
Sobre o acidente do Arena. Frango. Sobre não ter largado a MX1 na chuva. Aí nem sei se vou falar se é gay, é pior do que isso, né? Não vamos nem falar sobre todos os caras, vamos falar só sobre o Fábio Santos. O que você acha que o Fábio Santos tinha que ter feito? Era de largado, né? Andado, falado que ia, mas ele que foi o responsável por não ter a corrida. É. Um cara que treinou com você, que dividiu as pistas, sem treinamento, pré-temporada, você ficou envergonhado com tudo isso? Era a mesma coisa, quando chegava no molhado, ele tomava ataca, né? Então, ele ficou com medo do Dunga ou outro cara, que o Dunga era bem no barro, passar o salame nele. E lá, falou, não vou não. Deixa quieto. Aí falou, aí já começou, porque ele é baixo também, entendeu? É, perna curta. O dia que eu andei com ele atolou até o meio da moto, teve que vir um guincho. Eu já vi essa figurinha. Então, amarrou no chifre, né? Então, não, teve que laçar ele junto com a moto. Né? Ela laçou, amarrou no guincho, arrastando. Porque esse boi mesmo, sabe? Aquele boi bravo. É. Então é isso, né? Por hoje é só, né? Por hoje é. Deixa um abraço aí pra galera do Espírito Santo. Nós estamos muito felizes de estar aqui no teu estado. Ficamos satisfeitos pra caramba. O ADS, inclusive, veio e comprou um polo aqui. Não, aqui não. Aqui não vende não, polo, né? É o estado que não vende polo. Ele, né? Sabe, tipo, na China não pode usar um tal de site, no outro lugar não pode usar um tal de negócio. Aqui polo não pode, não. E o que você me fala que é polo branco que tá parado ali? Não, é mini golf. Não é polo, entendeu? O cara tá falando, mas é sério que polo, aquele polo ali é o da DS. Não. Aquele ali não, é aquele ali era um Voyage. Cortaram bateram, a e foram só colar ali só e ficou por isso, entendeu? Então, aqui o pessoal não gosta de fazer negócio. Então, manda um abraço pra galera do Crazy Day. Abraço, galera. E agora pra fechar, assim, ó, fala assim, não tem garantia. Original, não tem garantia. O incompetente do ADS esqueceu de trazer capacete. Eu trouxe as pit bike. Você também esqueceu o capacete, rapaz. E aí tivemos que pegar emprestado, pegamos na Matos Race ali. Vamos devolver ele agora para os parceiros da Matos. Da galera da Matos Enduro, também é do Matos Enduro Team. Matos Race. Você é macho. Se te desse o microfone rosa, você não falava. Falava? Ah, é macho mesmo. Cadê meu. Fugiu na patrocinadora. Aguinaldo, é por isso que eu devolvo o capacete? Que nós pegamos emprestado? Ou tem que ser pro. Ah, ele não fugiu, não. Ele foi botar o uniforme. Foi. Mostra o bonézinho da 100% dele aí. Opa! Tá vendo, Pérsio? Ah, isso aqui tá sendo gravado, o Pérsio poder conferir se tá todo mundo bem vestido. Ó. Legal o capacete que você emprestou pra nós, agradecer. Top. Nosso videomaker conseguiu baixar, né? Baixou 3 segundos filmando com o capacete da Matos. É. Equipamento bom é tudo, né, bicho? Tem que falar no microfone, igual que eu esqueci. Não, opa! Equipamento bom é tudo, só 3 só, era pra você baixar uns 20, bicho. Tá vendo? Eu com esse ano que eu tô de Matos, melhorei muito a minha tocada, hein? E o microfone, que você provou? O microfone aqui é machos, né? Aqui é machos. Esse aqui machos é machos. Machos 6. Fala pra galera de casa, seguir o Instagram da equipe. Segue aí o Instagram da equipe lá, é Matos Enduro Team. É a nossa equipe aí. É a equipe aí. Oficial de Enduro da Matos Reis. Da Matos Reis, é isso aí. Manda um beijo pro Pércio. Ô Pércio, um beijo. Te amo, viu? Um beijo, patrão. Nós chamamos. Top. É nóis. Valeu. Dia dos Namorados, o cara sai brasileiro de Enduro, a mulher pediu o Pix, não mandou? Mala e travesseira. Eu tô de birra que eu não recebi o Pix ainda. Dela? É, ué, é que claro. Trabalha na sua casa dela, né? Ah, filho. Lógico. Alguém tem que se divertir. É, lógico. E outra, e nossa, a geração nossa é essa agora mesmo. É, mudou. Ó, quando eu era criança, que eu ia jantar, o melhor bife era sempre do meu pai. Uh-huh. Na hora que o bife foi bonito, era do meu pai. Eu falei assim, vai estar dando por causa da interferência. Som. É, aí era sempre meu pai. Aí eu falei, agora eu vou crescer, vou trabalhar na hora que eu tiver meu filho. Aí chegou nessa geração agora, o melhor bife é do meu filho. Uh-huh. Aí eu vou comer, não, o menino tem que ficar com bife bom. É igual assim, na sua época você via seu pai bancar a sua mãe. Exatamente. Aí você falou, eu vou arrumar a mulher, aí você arrumou a mulher banca você. É, ué. Mudou tudo. A gente tem que se atualizar. É isso. Né? E como é? E o que você achou do nosso microfone? Mas, velho, eu acho que você tá se atualizando também, né? Você já andou de polo? Eu já andei, nunca tive, mas já andei. O ADS tem, né? Se você quiser dar uma volta. É. Uai, ADS, vamos combinar isso aí, ué. Troca em vídeo. Ah, vamos também. O ADS, se você der uma volta com ele no polo, é um mês de vídeo grátis, 4 etapas. Uai, tem que pesar as coisas aí, né? Compensa, não compensa? Vamos estudar essa possibilidade aí, né? Isso aí, falou aqui direto de Aracruz, Espírito Santo,
Rômulo Onça Botrel, o Oncinha, piloto de supermoto, rally, motocross e agora enduro fim. E não pode falar que é fim. Com cross country também. Cross country. Já, cross country. É, já correu bicicross, mountain bike, downhill, BMX Dirt. BMX Dirt já também. Aí, você tá um passo de entrar pro show radical. Porque no show radical é assim, quem não dá certo em nada vem com nós. Ué, eu tô igual o Pato, fazendo tudo, mas nenhum direito. Mentira, já fiz muita coisa boa. Tá doido. Ai, cara. Estamos aqui em Hollywood. Não, um look desse aqui é invejável, né, cara? Olha. Não, dá um close, cara. Dá um close. Você é o cara que não dá os crowdão, né, cara? Ô, vou falar com você. Hã? Eu peguei uma foto sua hoje, dando um torto, com o Morro de Aracruz. Se você não postar, eu só não vou te mandar ela hoje, ai, porque eu não posso atropelar os meninos da Dirt Fotos. Falar nisso, mandar um abraço pros meus parceiros da Dirt Fotos. Ó, tô com uma foto pica do Branquinho. Vou deixar segunda, terça, pra ele postar as fotos. Quarta-feira eu tô mandando a foto pra ele, que... Imagina ter uma foto minha publicada no perfil do Valadares, arroba Valadares, não. Branquinho. Tem muita lá já, não, né? Não, eu vou brilhar, eu vou brilhar, vai ser sucesso. Você tirou uma foto top mesmo? De lá. É mesmo, microfone, tá meio esquisito, hein, nego, velho? É, nós ganhamos na rifa do Caio Lopes o microfone aqui. Ah, tá explicado. Sabe as rifas, aquela que é rifa joelheira? Aí era joelheira ou microfone, nós escolhemos. Manda um abraço aí pra ele. O que será que ele fazia com esse microfone, hein, Caio Lopes? Ele levava pra andar de polo com o André. Tá doido. Você já andou de polo com o André? Você com o André é meio parecido, parece? Ô, oh, peraí, vamos trocar a câmera aqui, peraí. Você pega o microfone. Aí, galera, o ADS entrevistando a ADS. Troca os óculos. Eu sou mais estiloso, né? Não, peraí. Oh, não. Ah, agora. Aqui. Puta que eu pariu, não tem cabelo aí não, meu amigo. O negócio tá bom pra você não, tá? Nossa senhora! O meu branquinho. Mais feio. Você acha que tava legal ficar no meio do pó lá? Você acha que tava legal? Ó, tem dois do mesmo, velho. Foi igualzinho. Não, você já passou? Você andou na Pajarinu, não andou, não? Acho que o Giba deu uma. Ou então o Giba passou lá pro lado. Não, não. Eu acho que o branquinho nasceu primeiro. Seu microfone caiu lá. Sai fora, seu microfone tá meio louco. Não, faz a entrevista que ela faz, deixa eu filmar um pouco, deixa eu vou pôr meu óculos, eu posso vai, perder bom, pro toma aqui, a... Senão eu perco o sinal. Olha o estado da lente do cara, velho. Trabalhador, né, fi? Ó, a lente do cara tá mais arranhado que tudo. Ô, deixa eu te falar, eu fui... É crazy, Peraí, deixa eu colocar num negócio aqui, senão... Eu fiquei... E você acha que tá filmando? Uma hora e 30 minutos esperando lá no, na parte do motocross. Certo. Eu e o Thiago. Certo. Beleza? Tudo bem. Aí eu virei pro Thiago e falei assim, não, o Calafate vai vir naquele... Daquela tocada bruta, vai vir e vai meter o ipão. E depois eu vou colocar até no vídeo. Coloca a cena em cima. Eu vou colocar a cena em cima. O que ele fez? Eu vou colocar a cena em cima. Meia hora no sol quente. Depois de meia, uma hora e meia no sol quente. O que você fez? Claudião Style. Você é louco. Tá contratado. É nóis, cara. Aí, fechou. Ué, o negócio lá tava meio mais ou menos. É melhor, né, Claudião? Mandou o Claudião. Teve um lançado seco lá que você mandou. Quem rock? Você ficou. Mandou lá no pé da curva. Claudião é melhor do que o IP. Se você for ver nas contas, calculado mesmo, é melhor que o IP. Mas o IP todo mundo faz, Claudião. Claudião é outra técnica. É outra técnica. É mais diferenciado, entendeu? Vai lá agora. Minha vez? Só vez. Então, gente, vamos juntar todo mundo aqui. Vem cá, vamos juntar todo mundo aqui. Vem cá. O Semir vai sair com ele dele. Não, fica aqui do lado aqui, ó. Pra ficar um no meio, dois pra lá, dois pra cá, parzinho. É isso aí, galera. Direto de Aracruz aqui, com as lendas da Honda Race. O incrível Limpai, junto com nós aí. Vamos Hollywood. Hollywood, ó, incrível pai, Hollywood, Claudião Style, peso pena, e o nosso piloto aqui, profissão marido. É isso aí. Finalizando aqui direto de Aracruz, obrigado galera do Espírito Santo. Obrigado, viu, vocês é fodão mesmo, curti pra caralho. Esperamos vocês de novo. Tem que falar no microfone. Esperamos vocês de novo aqui na cidade. Valeu, e é nóis, assiste aí, deixa o joinha, dá o like, segue lá nosso perfil, @adsproducts. Todo mundo Crazy Day, vai! Tem microfone aqui no meio, vai! 3, 2, 1! Crazy Day!